isso que me deixou, que não me aguentou. Quando a noite vem iluminar o teu coração, tento debruçar nos braços. Só quero enxergar e assim entender o melhor em ti, futuro de amor pra mim. Esquece de quem sou, do Deus que te salvou. Quando o dia vem ensolarar o seu coração, já amanheceu e o choro acalentar e assim sentirá o melhor em mim, reserva de amor sem fim, sem fim. Está no mais um Conexão Véspera de Feriado, né? E estamos com a Priscila aqui mais uma vez. Priscila, diretamente do NASP com a gente aqui. Do NASP. Tudo bem, Priscila? Tudo bem. Seja bem-vinda aqui ao Obrigada. Conexão mais uma vez. É um prazer estar aqui. E olha quem aparece no Conexão mais uma vez, Luciana, aqui. Chapolin pra tocar, né? Primeira vez, né, dele? Nada. Primeira? Ó, gente, vai chamar. Ou não, já é a segunda. Samuel aqui com a gente. Nessa semana, não. Essa semana é a segunda semana vez. Passada. Segunda vez, passada, eu assisti. Né? É que são gente, mas olha, que... é o Samuel já veio aqui acho que cinco vezes. 300ª vez. Mas pra alegria. Já faz parte da família Conexão aqui com a gente, alegria, né? Da galera, Samuel com a gente de novo aí, um prazer, viu, Samuel, Obrigado. Ter você aqui com a gente, viu? Participou ontem, né, que tinha um amigo dele aqui, o Abel, né, canta contigo no Vocal Livre. E hoje tá aí de volta pra tocar pra gente. É um prazer ter você aqui, viu? Agora é o seguinte, você que está em casa pode participar, pode interagir conosco aqui em nossas redes sociais, no nosso facebook.com/conexãojovemoficial, em nosso Twitter também, está aparecendo na sua tela. Hoje vamos falar sobre consumo colaborativo. O que é isso, Luciana? Que ação é essa? Se você é o nosso seguidor no Twitter, se você curtiu a nossa página, desde cedo estamos colocando algumas enquetes, textos informativos para você, passa lá. Que esse é o tema de hoje no Conexão. Eu quero saber se você já fez alguma ação de consumo colaborativo, já fez alguma troca, se você já trocou produto por serviço. Compartilha com a gente aí a sua experiência. E se você quer conhecer um pouco mais sobre a Bíblia, eu sei que tem várias pessoas que acompanham a TV Novo Tempo, que são curiosas, querem saber um pouco mais sobre a Palavra de Deus, é só acessar o nosso blog novotempo.com/conexão e saiba como adquirir esse estudo bíblico Resgate da Verdade, que vai chegar aí na sua casa. 0800 presente da TV Novo Tempo e do programa Conexão.
Chapolin, e quem não quiser ter o livro, pode ter esse conteúdo aí para estudar no iPad, no tablet, de que forma? Se você tem um celular, smartphone, se tem Android ou iOS do iPhone, você pode também instalar esse aplicativo que está aparecendo embaixo aí na sua tela, você vai instalar de graça e você também pode ter acesso ao nosso estudo bíblico. É bem mais rápido, né? Você não precisa esperar chegar na sua casa, você instala e direto você já vai ter acesso. Já vai estudar, né? Agora. Com certeza, Lu. Chapolin, vamos mandar abraços então vamos para os nossos Luciano, internautas? Eu começo hoje pelo nosso Twitter, Richard Gonçalves. Fazia tempo, Richard, que você não aparecia aqui com a gente, participando. Ele está conectado aqui com a gente de novo. Um abraço para você, Richard. Quem mais? Olha só, o Reinaldo Carvalho também participando com a gente. A Flavinha Couto nunca pode faltar, é claro. A Nayami Guimarães também aqui conectada. A Kese conectada. Vilian Cavalcante também conectada com a gente. E eu vou para o Facebook agora, Luciana, porque tem muita gente aqui também conectada. Um abraço para Anne Maria, Nuno Gouveia Cassuli e também para o Hernani Pedro, Hernani Pepe. Um abraço para vocês. Um abraço para os nossos internautas. E para conversar hoje sobre o assunto consumo colaborativo, eu recebo hoje aqui no Conexão o gestor ambiental, o Everton. Boa noite, Everton. Tudo bem? Boa noite. Tudo ótimo. Seja bem-vindo aqui ao Conexão. Obrigado pelo convite. E hoje nós vamos conhecer um projeto chamado Hortelões Urbanos. E eu tenho aqui hoje o Daniel, que faz parte desse projeto. Boa noite, Daniel. Boa noite. Prontamente atendeu o nosso convite também. Sim, obrigado pela oportunidade aí. Vamos ajudar aí que for possível, esclarecer o que for possível aí. Agora eu quero saber, Everton, explica pra gente o que é o consumo colaborativo, né? Desde cedo aí estamos fazendo posts no Facebook do programa, alguns internautas deram a definição de consumo colaborativo, mas o que é essa ação de fato? Às vezes quando a gente fala sobre consumo colaborativo parece que é uma coisa super inovadora, super atual, mas na verdade é uma reintrodução de algumas práticas que já eram antigas, de troca, de compartilhamento, de aluguel. Tipo escambo, assim? É, exatamente. Então são alguns comportamentos mercantis antigos que estão se reintroduzindo agora, claro que numa roupagem totalmente diferente, né? Principalmente por três aspectos, que depois a gente vai poder conversar melhor, que são os aspectos financeiros, ambientais e principalmente tecnológicos, que a gente aí tem a internet que está interagindo com essas novas práticas aí. Tá, e olha só, nossa equipe de reportagem foi até São Paulo conhecer de perto esse projeto Hortelões Urbanos, que tem como objetivo implantar hortas em grandes centros urbanos. Olha só que legal. Eu comecei a fazer uma horta na minha casa. Eu sou jornalista, não tinha nenhuma ligação com essas coisas do campo, não sabia absolutamente nada, mas há muito tempo eu pesquiso as questões ambientais e quanto mais a gente lê sobre isso, mais a gente percebe que os padrões atuais de consumo e de produção, eles vão ter que mudar. Nas últimas décadas, a produção de alimentos foi se centralizando cada vez mais e foi ficando cada vez mais longe dos centros consumidores. E as pessoas que tinham o hábito de plantar, né, assim, agricultura urbana, na verdade, não é uma novidade, muito pelo contrário, ela sempre existiu. Nossas avós e bisavós plantavam no quintal e, aos poucos, as pessoas foram deixando esse hábito para sempre comprar as coisas, não produzir mais nada, apenas comprar, né? Eu comecei a ter esse interesse pelas hortas urbanas porque eu comecei a plantar em casa. Eu precisava de alguns ingredientes para cozinhar e eu não conseguia eles no mercado. Decidi simplesmente comprar as sementes dessas coisas e plantar. E comecei a procurar pela internet. Descobri que existia uma certa movimentação em alguns países em torno da possibilidade de hortas urbanas, agricultura urbana. E eu percebi também que é um forte instrumento do ponto de vista social e ambiental.
assim que eu comecei também a me informar sobre o assunto, a ler, a procurar livros, cursos, vídeos e tudo mais. Acabei me conectando a outras pessoas que tinham esse mesmo interesse. Eu sou uma das fundadoras de um grupo no Facebook que chama Hortelões Urbanos, que hoje em dia tem mais de 8 mil membros, gente do Brasil inteiro e até gente de fora do Brasil, né? E dentro do grupo surgiu essa conversa, não foi ideia minha, alguém postou lá, poxa, vamos ficar nessa conversa assim da minha abobrinha do meu quintal, a minha salsinha do meu vasinho, a gente não vai para uma praça fazer uma horta comunitária? E aí as pessoas se inspiraram e a gente começou a se organizar para realmente tomar esse passo, e é o que fizemos. Quando a gente começa a falar de agricultura urbana, os primeiros argumentos que vêm, eles são relacionados ao meio ambiente, eles são racionais, mas na verdade a experiência de plantar, isso eu aprendi na prática, porque eu também entrei nessa com argumentos racionais, é uma coisa profundamente transformadora. A gente vivendo dentro de casa, muito ligado em eletrônicos, você esquece dos ciclos da natureza, você deixa de perceber as mudanças de cada estação do ano, de um dia que tem um período de seca, um período de chuva, quando a temperatura está maior ou menor, a gente deixa de observar os passarinhos, as borboletas e tudo mais. E quando a gente começa a plantar, automaticamente essa reconexão volta. Na verdade, a ideia da agricultura urbana é só um elemento dentro do consumo colaborativo, né? Nós podemos pensar em várias outras formas de consumo colaborativo, desde reunir amigos, coisa que alguns dos meus amigos fazem, por exemplo, comprar uma ferramenta, em vez de cada um ter a sua ferramenta, a gente compra uma ferramenta e deixa na casa de uma pessoa, quando precisar um, busca na casa do outro. Então, eu acho que a agricultura urbana, ela fala assim, peraí, não é tão difícil, não é horrível, muito pelo contrário, é uma atividade muito gostosa. Eu posso, na minha casa, produzir um pouco daquilo que eu como, né? A cidade de São Paulo é uma cidade relativamente árida, né? Onde a convivência com a comunidade é muito difícil. Não é uma cidade feita para pessoas, parece que são feitas para prédios e carros, né? As hortas comunitárias é uma possibilidade muito forte de reunir com uma comunidade. Então, uma saída muito interessante é o consumo colaborativo. Tem pessoas até que estudam mais isso, que analisam, né, quantas horas por mês você usa a sua lavadora de roupa, ou o seu carro, ou a sua furadeira, né? Furadeira às vezes a gente usa duas vezes por ano. E por que que você tem que gastar uma grana grande e ter aquilo em casa, né? Voltando para a questão da comida, quando a gente conversa com pessoas mais velhas, antigamente era muito assim, um tinha um pé de manga no quintal, o outro tinha um limoeiro, o outro tinha um pé de laranja, e as pessoas trocavam. E quando a gente começa isso, esse processo também começa. Então, eu acredito que se a gente começar a trocar mais, né, assim, a gente vai poder viver com menos dinheiro, com mais tempo, com mais qualidade de vida. Muito bom, Luciano. Olha só, já tem muita gente participando aqui. Quero mandar um abraço para a Thalita Barbosa. Ela fala o seguinte, eu estudo gestão ambiental. Hoje o tema está a minha cara. A Meire Mota, ela fala o seguinte, sempre passo na frente, passo para frente qualquer coisa ou objeto que eu não esteja usando. Também gosto muito de trocar por algo que eu esteja precisando. Beijo para vocês, manda um beijo para mim. Sou de Palmas, Tocantins. Um beijo aqui para a Meire. Quero mandar um abraço aqui também, Luciana, para o Nuno Gouveia Cassulli. Ele é de Angola, então eu vou ler aqui no sotaque do jeito que ele escreveu, beleza? Vamos tentar aqui, ó. Sim, já fiz várias vezes. Estou falando de Angola, Luanda. Estou a assistir o Conexão com a minha esposa, Márcia, todos os dias. Sabe que é assim que fala? Mais ou menos o sotaque do Abel, que estava ontem aqui com a gente, né? Um abraço para você também. É o Nuno Gouveia. Um abraço para vocês aí de Angola. Eu quero aproveitar, Chapolin, mandar um abraço para a Cláudia, né, que recebeu a nossa equipe com muito carinho, e parabenizar por esse projeto Hortelões Urbanos, que é um projeto que está revolucionando aí todo o Brasil através das redes sociais, através do Facebook. Inclusive, o Daniel faz parte desse projeto também, não é isso, Daniel? Sim.
E assim, a horta ela é uma forma de consumo colaborativo, né? Na situação da Cláudia, ela começou ali na praça, depois ela foi para um terreno maior e agora toda a comunidade está envolvida nesse projeto também. Sim. Então, a minha história iniciou semelhante com a dela, assim, né? Eu comecei a cultivar também coisas em casa, né? Tendo exemplos também de duas avós, né? E tem muito amor, assim, pela essa questão de ter o contato com a terra, sabe? É uma coisa de necessidade mesmo, assim, de ter o contato com a terra de alguma forma. E a gente mostra, né, com esses movimentos, que é possível você fazer isso na zona urbana, né? Não é só na zona rural que acontecem essas coisas. Na zona urbana também, em pequenos espaços, né? Que é a agricultura urbana, né? Então você pode, num corredor, fazer as hortas verticais, né? Plantar temperos, que não são coisas muito grandes, né? Cheiro verde, Cheiro verde. Quem tem sacada também em casa, dá para aproveitar, né? Sacada também dá. A Luciana dá. Tem sacada na casa dela, Luciana. Dá para fazer ali uma boa... Lá em casa, as meninas que... Junta você, a Glaucia, a Larissa, ó, dá para fazer Larissa uma... Larissa tem plantado manjericão, a cebolinha, sim, que não deu muito certo. Mas a gente tá tentando, assim, sim, implantar também. Às vezes então, a gente pensa, morar em apartamento, é impossível plantar alguma coisa. Sim, mas é possível, sim. Tem algumas coisas que você tem que tomar um certo cuidado, assim, com relação à localização, por exemplo. Uhum. Né? É importante um lugar assim que esteja, que pegue sol, né? Bem iluminado. Bem iluminado. Também é possível fazer até compostagem em apartamento com as pessoas que fazem, né? Aquela questão de você cuidar do seu próprio resíduo que você está gerando, uhum, né? E no caso, depois que eu planto muita coisa em casa, como eu já disse, aí chegou um momento que Você não aguentou mais ficar em casa, não, né? Não, é que chegou um momento que não tinha mais onde plantar. Faltou espaço, a casa pequena, né? E o quintal também não é muito grande. E aquela necessidade de plantar, muito, borbulhando, né? E aí eu falei, pô, então vou conversar com alguns amigos, ou com alguma pessoa, assim, conhecidos, que para ver se tem algum espaço, assim, ocioso na sua casa, no seu terreno. Que possa ceder, e a gente... cultivar nessa terra alguma coisa, né? E poder dividir o que for gerado ali, né? E daí eu encontrei um amigo, inclusive mora próximo aqui daqui da emissora, que mesmo de Jacareí, tudo isso aqui em Jacareí mesmo. E aí conversando com ele, ele falou, ó, eu tenho um espaço, gostaria de cultivar, só que eu tô sem tempo no momento. Eu falei, ah, então, eu gostaria de cultivar tô também. Estou com tempo, mas estou sem espaço. Pois é, eu estou com tempo, só que estou sem espaço. Então, vamos unir as ideias, né? E aí surgiu isso daí. Aí, recentemente, eu estou mexendo mais nessa horta grande aí, né? Que é 100 metros quadrados, mais ou menos. E o que, que você planta? Então, em modo geral, assim, mais hortaliça. Né? Hortaliças. Em casa, mais hortaliça que dá para plantar. Né? Que são coisas de porte pequeno. Mas, no caso, já numa horta assim, já maior, igual aquela das corujas mesmo, você pode plantar milho. Né? Até trouxe uns aqui para vocês verem, que é o milho orgânico. E tudo isso daí, né, o que a Cláudia mostrou, o que eu faço também, é tudo com princípios orgânicos. Né? Aquela coisa de você ter, saber a origem do alimento. Né? Também mostrar, principalmente para as crianças, de onde vem o alimento que ela está consumindo. Isso sabe? É muito importante para uma educação ambiental, né? Exato. Agora, Daniel, a gente vai para um rápido intervalo. Eu o tema de hoje aqui no Conexão ver esses milho que trouxeram aí, daqui a pouco, viu? No próximo bloco, vamos mostrar. Tema de hoje no Conexão, consumo colaborativo. Pode mandar suas perguntas em nossas redes sociais. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Até já.